Romário, Corinthians, Amaral. Quem não conhece esse elástico não conhece de futebol. 7 de fevereiro de 1999, Pacaembu, Rio, São Paulo, Corinthians e Flamengo. Marcelinho distribuindo chapéu e Romário numa das maiores exibições da carreira. Primeiro deixou o marcador sem pai nem mãe, depois deu essa caneta indecente no Amaralzinho. Ai, papai! 4 minutos de jogo, baixinho foge da falta, cruzamento na área, Mengão 1-0. Ao 6, o lance de cinema do baixo. De novo o Flamengo chega com perigo, condição boa para Romário. Vai para cima da marcação, grande drible! Que golaço! A base do elástico que consagrou Rivelino! Gol de craque do jogador do Flamengo! E para completar, um gol a lá Romário. 3-0 Flamengo. E a torcida do Corinthians reverenciando o gênio. Você lembra que